Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso vídeo. E o vídeo de hoje, né, a temática é para a gente poder avaliar a introdução de uma aluna. Para quem estiver acompanhando o nosso vídeo e ainda não for inscrito no nosso canal, a gente convida a se inscrever para ficar por dentro de todas as dicas. Toda semana nós postamos vídeos, dicas como essa, né, de como avaliar a introdução, ou então dicas sobre citações. Então se inscreva no canal para ficar por dentro, né, de todas as orientações. Então, essa introdução aqui, ela é uma introdução com citação, e quem dá as coordenadas, né, o direcionamento é o nosso assistente de blocos. Então, eu vou entrar aqui no assistente para conferir a introdução dessa aluna. Aqui o primeiro parágrafo, ele pede para trazer um panorama sobre o tema. Então, sempre vai ter explicação, ensinando como fazer, né, o que que precisa fazer. Falando de forma resumida, o panorama sobre o tema é a contextualização sobre a temática dela. Ela vai dar um breve início sobre o tema dela. Então, eu vou fazer a leitura para ver como ficou. Iniciou assim: muito se tem falado sobre a educação e os problemas que afetam alunos e professores. O sistema educacional no Brasil sofre com exigências e tensões que tornam o dia a dia dos professores cada vez mais desafiador e fazem com que esses profissionais sintam-se muitas vezes sobrecarregados, desorientados, perplexos e, em alguns casos, até adoeçam. Então, aqui, acredito que ela esteja fazendo um artigo, né? Essa estrutura, ela é ótima, muito boa, que ela iniciou, né? Finalizou com um ponto e finalizou com mais uma frase. Então, essa é a estrutura que realmente, né, é aconselhada para parágrafos. Aqui falou muito bem, iniciou muito bem. Pelo que eu entendi, né, a área dela talvez seja pedagogia, porque ela está falando sobre educação e está falando das duas questões, tanto dos professores quanto dos alunos. Aqui para o contexto ela começou muito bem. Vamos avançar agora. Uma citação para reforçar essa que ela mencionou, uma citação indireta. Então vamos lá. Como bem nos assegura Marx de 2007, pode-se dizer que as transformações sociais e as exigências para formar futuras gerações são expressões das tensões, talvez, né? Pode-se dizer que as transformações sociais e as exigências para formar futuras gerações são expressões das tensões que vive o sistema educacional, das tensões, eu acho. Mas aqui eu vou deixar para a aluna visualizar, né, para confirmar se seria tensões mesmo. Além de confirmar que essas tensões, assim, aqui ela falou tensões, então vou, sim, aqui ela falou tensões, então vou alterar aqui, colocar tensões, para formar futuras gerações são expressões das tensões que vive o sistema educacional. Além de confirmar que essas tensões trazem danos para a saúde mental do professor. Ok, então, se a gente pega o parágrafo anterior, né, aqui na prévia, e a gente traz esse parágrafo aqui, a gente pode ver que está tendo uma ligação. Então, a aluna já começou aqui muito bem, está fazendo sentido, ela reforçou o que foi dito aqui anteriormente, com uma citação bem direta, foi direto ao ponto. Isso é um ponto muito relevante. Muito boa a citação que a aluna trouxe e a ideia, né, que o Marx se trouxe também, que aí reforça esse pensamento que ela trouxe no primeiro parágrafo. Muito bom. Vamos dar continuidade agora. Ela vai precisar falar da delimitação do tema dela. Então, como o tema dela é abrangente, né, em que ela se delimitou? Então, vamos conferir aqui. Dessa forma, os professores vêm sofrendo, além de tudo, com a perda de autoestima profissional. Segundo esse mesmo autor, essa perda se dá como consequência, principalmente, de fatores com a superficialidade, a falta de equilíbrio ao avaliar as desigualdades entre os alunos, os valores que devem orientar a ação educadora e as dificuldades na relação com as famílias. Então, aqui ela mencionou que os professores têm essas tensões, né? Aqui ela continua falando do tema, da temática, mas eu ainda não consegui entender em que ela vai se delimitar, né? Se os professores sofrem com tensões, ela poderia até focar em uma tensão específica, caso o trabalho dela seja bibliográfico. Aqui que se dá a importância da gente passar pelo simulador de projeto,
porque o simulador ele ajuda a montar a delimitação, a problemática, os objetivos. Então, a delimitação, quando o TCC é bibliográfico, o aluno foca em delimitar o assunto. Né? Se aqui ela falou das tensões que os professores sofrem, deixa eu ver aqui, tensões trazendo danos à saúde mental, aí isso aqui poderia até ser a limitação dela. Então, ela quer focar na atenção focada para a saúde mental. Né? Aí aqui viria o reforço sobre isso. Né? Então, aqui é só continuou a temática. Dessa forma, os professores vêm sofrendo, além de tudo, com a perda de autoestima profissional. E, segundo o mesmo autor, essa perda se dá como consequência, principalmente, de fatores com a superficialidade, a falta de equilíbrio ao avaliar, as desigualdades entre os alunos e os valores que devem orientar a ação educadora e as dificuldades na relação com as famílias. Só que aqui ela continua falando das tensões e não em si, em que ela vai focar. Né? Por exemplo, o foco dela seria ajudar esses professores, seria o quê? Então, faltou o ponto principal, que é a delimitação. Ela escreve muito bem, de forma bem clara, só que a delimitação realmente ela envolve em que o aluno vai focar. Aqui a gente mencionou na explicação, neste bloco faço uma descrição geral sobre o seu tema, focado na delimitação da sua pesquisa, ou seja, se eu quero falar sobre as tensões dos professores, eu posso focar em uma tensão específica, né? Então, aqui, talvez, ela possa trazer mais o foco dessa tensão específica aqui. Mas a escrita dela está ótima. Eu acho que ela poderia acrescentar uma frase aqui, ó, igual no exemplo que a gente tem do bloco, que está em vermelho. Esse trecho em vermelho que é a delimitação. Essa pesquisa foca em estudar o marketing como ferramenta para a troca de marca em empresas prestadoras de serviço. Só isso que está em vermelho que eu senti falta dela acrescentar aqui, no mais está ótimo. Agora vem o problema de pesquisa. Então, o problema de pesquisa ele é muito importante para a pesquisa. Se ele estiver bem alinhado, provavelmente você já tem a aprovação do seu trabalho. Então, vamos identificar como ficou o problema dela. Diante desse cenário, se faz necessário pensar em formas de prevenir que professores adoeçam cada vez mais. A aquisição e desenvolvimento das habilidades socioemocionais por esses profissionais vem sendo motivo de estudos aprofundados em pesquisas como forma de transformar o desenvolvimento de tais habilidades em valor humano. Embora vários estudos tenham abordado sobre o tema educação, saúde mental e habilidades socioemocionais, este estudo se concentra em revisar muitas dessas pesquisas com atenção para a prevenção de doenças mentais dos professores de educação básica, a partir da aplicação das habilidades socioemocionais no contexto escolar. Isso aqui seria a delimitação dela. O que faltou no parágrafo anterior é o que está aqui. O problema de pesquisa tem que ser formulado em uma pergunta. Então, a pergunta dela, né, com base na delimitação, poderia ser algo mais ou menos. Deixa eu verificar aqui. De que forma a revisão de pesquisas com atenção a revisão de pesquisa auxilia, né, ou pode refletir ou contribuir com a prevenção de doenças mentais dos professores de educação básica? Então, a pergunta dela seria basicamente isso. Mas eu aconselho que você entre no nosso simulador de projeto para ele te dar melhor essa formulação. Inclusive, ele vai poder gerar a delimitação para você e o problema de pesquisa. Se você já passou pelo simulador de projeto, você pode entrar nele, copia o que ele te deu de problema, né? Que vai ter uma perguntinha, e cola aqui no parágrafo. Tá? Essa é a estrutura aqui, ela não é uma estrutura para problema de pesquisa, como perguntinha. Ela é uma estrutura para delimitação. Então, a perguntinha seria basicamente como eu mencionei, né? De que forma o estudo da saúde mental, ou então o estudo das habilidades socioemocionais, auxilia na prevenção de doenças mentais dos professores, algo nesse sentido. E vai ficar um problema muito bem formulado. Eu aconselho que você reformule essa perguntinha, passe pelo nosso simulador. Depois do resultado, você pode copiar o problema e colar aqui e pedir para a gente avaliar novamente, tá bom? Então, precisa ter um problema bem formulado para você dar continuidade na pesquisa. Que a sua introdução é o que já vai fazer o seu orientador aprovar o seu trabalho.
E o restante, né, o que você vai fazer aqui no assistente, ele vai ajudar a aumentar a sua nota. Então é legal que tenha um problema bem formulado para o restante da pesquisa, né, ser só um complemento. A citação indireta nesse momento aqui, ela precisa reforçar a necessidade de você falar sobre o problema de pesquisa. Então, se aqui a gente fala que os professores estão sofrendo, né, com doenças mentais e tudo mais, aqui é interessante ter uma citação de um autor que fale sobre essa problemática também. Tá bom? Então, deixa eu ver. Aqui, por exemplo, ficou em branco. Eu sei que você mencionou, né, pra gente, a aluna mencionou pra gente que ela precisa terminar ainda, ela só quer saber se está no caminho certo. Então, aqui é só dar continuidade. Para você ter a sua introdução pronta, você vai seguir até o último parágrafo aqui da estrutura dos capítulos e vai continuar seguindo as explicações. Um ponto legal que eu quero reforçar é o seguinte, passando pelo simulador de projeto, ele vai te dar delimitação, problema, objetivo geral e específico, justificativa, uma prévia da sua metodologia. Então, ele vai te dar 80% da sua introdução pronta. Por isso é muito importante passar por ele. Caso você chegou no monográfico já com esses elementos prontos, aí você vai copiar do seu projeto e passar para cá, tá bom? Passa para cá conforme o que seu orientador já avaliou. Eu vou abrir aqui um simulador de projeto para apresentar um exemplo, né, de como ele funciona. Então, o simulador de projeto, para você usar ele, você vai clicar, né, no simuladorzinho, vem aqui no botão verde com o símbolo de mais. E aqui ele vai ter essas perguntinhas aqui para você encaixar sua temática. Minha teoria é que... Aí você coloca aqui o cenário problema, né? Que no seu caso seria aí a questão mental dos professores, né? Algo nesse sentido assim. Tem relação com... Esse tem relação com, você pode colocar basicamente o que você vai fazer na sua pesquisa. Como você mencionou lá no problema, né, que seria o trecho ficou parecido com delimitação, que você pretende, revisar pesquisas. Então, o revisar se encaixa muito bem com estudo. Estudo, né, estudo, tem relação com estudo de... E você falou o que você vai estudar aqui na frente, que no caso você mencionou que você vai revisar... pesquisas, né, sobre a prevenção de doenças mentais. Então, a complicação com os transtornos que os professores sofrem tem relação com o estudo de pesquisa sobre doenças mentais, um exemplo. Em contribuição para o seu público-alvo, então você aqui, eu vejo que o seu maior contribuinte vai ser o professor. Aí você fala o que seu trabalho vai contribuir para eles, né? O benefício de... Ele vai ter a contribuição com o benefício de poder controlar suas emoções, né? Algo nesse sentido. E aí, só de responder isso aqui, ele já vai te dar o problema de pesquisa. Então, deixa eu colocar aqui mais ou menos, né? A complicação com... Vamos pegar a complicação que você falou aqui. A complicação com doenças mentais dos professores de educação básica. Em relação com o estudo, e aqui é o que você quer estudar, né? O estudo das habilidades socioemocionais. Um exemplo, tá? Aqui você pode melhorar depois com o que você pretende. Em contribuição para o seu público-alvo, o benefício de controlar melhor as emoções. Um exemplo. Aí aqui ele já formula seu problema. Então, a pesquisa procura estudar de que forma o estudo das habilidades socioemocionais auxilia, aqui no caso, a minimizar, depois você pode acrescentar, né? Auxilia a minimizar doenças mentais dos professores de educação básica. Ou então, ao invés de minimizar, pode refletir ou contribuir, né, nas doenças mentais dos professores de educação básica. Aqui a gente também pode, ao invés de complicação com doenças, a gente pode colocar a dificuldade, a necessidade, né? A necessidade diminuir ou evitar, pode ser evitar também, né?
A necessidade de evitar doenças mentais dos professores de educação básica tem relação com o estudo das habilidades socioemocionais, em contribuição para o seu público-alvo, benefício de controlar melhor as emoções. A pesquisa procura estudar de que forma o estudo das habilidades socioemocionais pode refletir ou contribuir, né, para evitar doenças mentais dos professores de educação básica. E aqui já deu um sentido legal. Quando eu avanço, ó, ele pede para eu continuar respondendo as caixinhas. Eu vou continuar respondendo conforme a minha temática, tá bom? Aí você vai responder, aqui ele te ajuda a montar os objetivos específicos, que é o que vai precisar ter na sua introdução também. Aqui é a prévia da sua metodologia, então aqui você vai trocar conforme a sua pesquisa. Às vezes o aluno chega nessa etapa e não sabe que, ah, tá estudo de caso, mas o meu não é estudo de caso. Aí aqui você pode trocar, ó, pesquisa bibliográfica, por exemplo, né? Documental, é, e tem outros. Aqui no seu caso eu sei que seria bibliográfica, eu acredito, não tenho certeza. Mas vou colocar só de exemplo. E avança. Quando você terminar de responder tudo, ó, ele vai te dar 80% da sua justificativa prontinha aqui, da sua introdução. Então, na introdução vai pedir justificativa. A minha justificativa ela vai estar incompleta porque eu não respondi algumas caixinhas. Mas, olha, já dá uma prévia de como ficaria. Devido à necessidade de evitar doenças mentais dos professores de educação básica, essa pesquisa se justifica através do estudo das habilidades socioemocionais. Em contribuição para o seu público-alvo, o benefício de controlar melhor das emoções. Na verdade, já veio até montadinho. Então, eu poderia copiar aqui e passar no meu bloco de justificativa, que vem aqui embaixo. E assim sucessivamente, ó, ele vai te dar o problema mais formulado, de que forma o estudo das habilidades socioemocionais pode refletir ou contribuir para evitar doenças mentais dos professores de educação básica, né? Aí vem uma sugestão de tema. A delimitação que eu falei, que é o que eu senti falta, né? Então, aqui ele já reformula para você. Objetivo geral já vem aqui. Os específicos também vem aqui, mas eu deixei em branco, né? Então, eu precisaria complementar. E aí, ele já vai te dar 80% da sua introdução. Os outros 20% você já até fez, que é o panorama, citações, né? Você já trouxe algumas. E aí, o restante, ele já vai te dar. Então, passo pelo simulador, tá bom? Aí, continuando aqui, você falou que sentiu um pouco de dificuldade de aplicar a norma, né? A técnica ali de escrita. Então, tem uma sugestão a mais para você, que é o seguinte. Você pode ler a citação. Lê o que o autor disse, né? Vou pegar um trecho seu aqui, ó. Embora vários estudos tenham abordado sobre o tema educação, saúde mental e habilidades socioemocionais, este estudo se concentra em revisar muitas dessas pesquisas com atenção para a prevenção de doenças mentais dos professores de educação básica, a partir de aplicação das habilidades socioemocionais no contexto escolar. Aí aqui, ó. Aí eu posso pegar frases, aqui não está em frases, aqui já está em frases. Eu posso pegar frases e tirar a minha afirmação. Por exemplo, daqui até aqui, o que eu consegui entender? O que eu posso afirmar? Então, aqui ele está dizendo que, diante desse cenário, é necessário pensar em formas de prevenir que professores adoeçam cada vez mais. Então, aqui eu poderia afirmar, né? Eu coloquei aqui o que eu entendi desse trecho. Ele fala, diante desse cenário, se faz necessário pensar em formas de prevenir que professores adoeçam cada vez mais. Aí, com base no que ele disse, eu coloquei o que eu entendi. Ó. É necessária a prevenção da saúde dos professores, principalmente a saúde mental. Foi o que eu entendi da primeira frase. Aí eu vou lá e leio a segunda frase. A aquisição e desenvolvimento das habilidades socioemocionais por esses profissionais vem sendo motivo de estudos aprofundados em pesquisas como forma de transformar o desenvolvimento de tais habilidades em valor humano. Aquisição de desenvolvimento das habilidades socioemocionais. Então, a gente pode falar algo nesse sentido. Aqui ele até falou socioemocionais, né? Mas eu posso falar emocionais porque não vai sair do sentido. Então, aqui ficou bem claro que eles estão aperfeiçoando cada vez mais os estudos sobre das habilidades socioemocionais. Então, eu peguei em cima disso e montei a minha afirmação, que foi o que eu entendi, né? Estudos estão sendo aprofundados cada vez mais no sentido de solucionar problemas emocionais, que é o problema da saúde mental também.
Depois que eu peguei duas frases do que eu entendi, se seu parágrafo tivesse mais frases, né, você pode pegar e colocar afirmação por frase. Se tivesse 3 ou 4, eu poderia continuar colocando mais frases aqui do que eu entendi. Depois que eu monto minhas frases, eu venho aqui em estilos de texto, escolho um articulador. Claro, eu vou escolher sempre o articulador conforme o parágrafo que eu estou. Então, nesse momento, eu estou no parágrafo de citação indireta. Por isso, eu tenho que pegar um articulador de citação indireta. Se eu estivesse no parágrafo de argumento, pegaria um articulador argumentativo. Se eu estivesse no parágrafo de conclusão, pegaria um articulador de conclusão, e assim sucessivamente. Então, aqui no bloco, ele menciona para mim qual é o articulador. Ó. Por exemplo, aqui esses articuladores são para citação indireta, na frente é mencionado. Esses articuladores são para argumentos, parágrafo de argumento. Né? Aqui ainda é argumento. Esse aqui é para conceito, se eu quiser conceituar, iniciar conceituando alguma coisa. Ó, articulador de conclusão, quando eu chego no último parágrafo do meu capítulo, eu preciso concluir. Então, tem esses articuladores de conclusão. Né? E aí, você vai escolher sempre de acordo com o parágrafo que você está. Como a gente está no parágrafo de citação indireta, vou trazer aqui qualquer um dos três. Então, tem mais de um modelo para você poder variar. Se você usou um modelo aqui agora, no próximo parágrafo você pode usar outro. No outro capítulo já usa outro, para não parecer repetitivo. Tá bom? Então, eu vou pegar o articulador de citação indireta 1. Claro, aqui eu peguei o exemplo do que você escreveu, mas você pegaria de um livro. Então, vamos supor que o nome do meu autor seja Silva. Eu vou substituir o Fantini aqui por Silva. E coloco o ano dele. Vamos supor que ele seja de 2010. Como bem nos assegura Silva, 2010, pode-se dizer que... Aí eu pego a minha primeira frase aqui, ó. Pego a minha primeira frase e substituo por esse colchete. Posso colar. Como bem nos assegura Silva, 2010, pode-se dizer que é necessário a prevenção da saúde dos professores, principalmente a saúde mental. Neste contexto, fica claro que... Aí eu pego a segunda afirmação que eu fiz e substituo aqui pelos colchetes também. Então, neste contexto, fica claro que estudos estão sendo aprofundados cada vez mais, no sentido de solucionar problemas emocionais. O restante eu posso deletar. Como eu estou fazendo... Para quem está fazendo artigo ou monografia, você pode pegar duas frases apenas do articulador e deletar o restante. Se você está fazendo uma dissertação, aí é interessante pegar de 3 frases, né, do articulador e deletar o restante. E para quem está fazendo uma tese, são 4 frases. Então, nesse caso aqui, acredito que seja um artigo, então 2 frases já é o suficiente. Só com as afirmações que eu entendi do parágrafo, eu consegui montar minha citação. Então, ficou, né? Como bem nos assegura Silva, 2010, pode-se dizer que é necessário a prevenção da saúde dos professores, principalmente a saúde mental. Aqui tem 2 pontos, eu tiro 1. Nesse contexto, fica claro que estudos estão sendo aprofundados cada vez mais no sentido de solucionar problemas emocionais. E aqui as minhas frases eu posso deletar, meu parágrafo estaria pronto, parágrafo de citação. Só que quando eu venho aqui, ó, a nota está 8. Então, é importante você só avançar quando a sua nota estiver 10, que 10 é a nota máxima. Então, eu peço para mostrar regras. Ele fala que tem que ter no mínimo 50 palavras e tem que conter a seguinte frase. O autor deixa claro. Aí, aqui embaixo, ó, ele mostra para mim a quantidade que está dando. Está dando 38, eu preciso acrescentar um pouco mais. Eu posso já acrescentar o autor deixa claro aqui, neste contexto... O autor deixa claro. E aqui eu tirei, se fica claro, né? Neste contexto, o autor deixa claro que estudos estão sendo aprofundados cada vez mais no sentido de solucionar problemas emocionais. Aí aqui a minha nota já foi para 9, só que eu ainda não cheguei nas 50 palavras. E eu posso continuar acrescentando aqui. Então, depois que eu tiro afirmações... Para eu juntar com o simulador e acrescentar mais conteúdo aqui, fica mais fácil. Né? Então, posso dizer que é necessária a prevenção da saúde dos professores, principalmente a saúde mental. Aí eu posso acrescentar algo aqui, né?
tendo cuidado com o profissional responsável por orientar quem será o futuro da nação. Aqui foi encher linguiça, né? Só para acrescentar ali. Claro, não posso fugir da ideia do autor, mas o professor, ele vai cuidar de quem vai ser o futuro, né? Que são as crianças, por exemplo. É, como o Breno da Segura Silva, pode dizer que é necessária a prevenção da saúde dos professores, principalmente a saúde mental, tendo cuidado com o profissional responsável por orientar quem será o futuro da nação. Neste contexto, o autor deixa claro que estudos estão sendo aprofundados cada vez mais no sentido de solucionar problemas emocionais. Aqui eu atingi a 50, até coloquei um pouco a mais, né? E depois que eu tirei essas afirmações, eu ainda estou falando conforme que o autor mencionou, só trouxe um reforço, né? E aqui usei também um articulador para poder fazer. Então tem as duas técnicas, tem a técnica das cinco palavras do conceito positivo e negativo, e tem essa técnica também, que você pode fazer a leitura e tirar afirmações em cima ali do que você entendeu que o autor disse, tá bom? Então aqui foi só um exemplo, eu vou deletar. Aí que no seu caso, né, você só vai clicar em salvar e avançar e continua preenchendo. Claro, como você já vai ter o simulador pronto, você vai preencher com o que o simulador te der de resultado aqui. E assim sucessivamente. Aí eu gostaria de reforçar que você escreve muito bem, tá bom? Então fica tranquila, pode dar continuidade na escrita do seu trabalho. Você está no caminho certo. Só foca nessas dicas que eu passei para você e continua o desenvolvimento do seu trabalho.